Boa tarde, pessoal. Aqui, ó. Isso é que é a alegria de viver na roça. Aqui, ó. Varandão, a casa aqui do meu amigo. E olha aqui, ó. Samambaia. Agora, olha por cima da samambaia o que que tem. No telhado que ele fez aqui. Uma rolinha, sangue de boi. Chocando aqui, olha aqui. Estou a menos de 1 metro dela. Olha aqui, coisa mais linda da natureza. Enquanto na cidade, você quase não vê. Aqui elas acham refúgio, lugar ideal para elas estar chocando, reproduzindo, sem risco de predador, que é muito difícil, né? Macaco, gavião tá vindo aqui. Olha bem o lugar que ela escolheu para fazer o ninzinho aí, ó. Você que gostou aí, deixe seu like, se inscreva aí. E desde já, um abração a todos. Daqui a pouco chega aqui pra mim.